E já não sei jogar, meu. Ah, fogo, já não consigo jogar aqui. Ei, já estou assim fora da pista. Muito bom. Pô, eu já não consigo jogar nisto. Não tá bom. Olha, eu já não sei fazer as curvas. Foi. Foi, está com uma merda. Aí já me esqueci disso das boxes. É. Eu costumava fazer na volta 7, nas escalas de 20. Cinco para Cinco seis. passos. Aí, primeira vez que faço uma volta perfeita. Ah, não, ainda não cheguei, ainda não cheguei.
Ah, esquece, fiz um I3. Alma, um oito. Como é que vocês fazem drift? Acho que eu tenho eu, mas como é que faço? Nas curvas de usar o boost. Não, tá aí com velocidade. Ei, já fui, foda-se. Ih, quanto é que é alta velocidade? Quatrocentos a hora, pô. Yeah. Ah, caralho. Tenho saudades já do Japão. É.
Estás em que volta, estás? Ainda falta duas. Uma reta final. E que volta perfeita. XD.